Oi pessoal, tudo bem? Eu me chamo Suinaira Makushi, moro aqui em Boa Vista, Roraima, e eu vim falar um pouquinho sobre o curso do professor Diogo Melo. Pessoal, é um curso que eu sou encantada. O porquê? Quando eu decidi fazer o curso do professor Diogo Melo, foi pela seguinte situação. Eu fui fazer um curso presencial em uma outra cidade, que foram durante uns 2, 3 dias. Foi um curso bom. Só que não foi o suficiente para eu poder começar a resolver algumas intercorrências, saber qual produto utilizar, aonde que realmente eu deveria colocar, porque você imagina, você vai fazer um curso de 2 dias, 3 dias, tem teoria, tem que estudar intercorrência, e cada paciente vai reagir de uma forma, cada anatomia é diferente uma da outra, então você acaba que fica perdido, né? E é muito bom o curso do professor Diogo, porque ele se aprofunda em artigos, ele mostra isso nas aulas dele. Você cada vez mais vai ficando encantado, cada vez mais você vai ficando seguro de fazer os procedimentos. Então, assim, eu só tenho a agradecer, porque ele não é um tipo de pessoa, de profissional, um professor, no caso, que passa apenas onde tem que colocar produto, coloca mais um pouquinho aqui e aqui. Não é assim que funciona. Por isso que eu sou encantada pelo curso do professor Diogo. E vale muito a pena, pessoal. Vocês não vão se arrepender de jeito nenhum. Tá ok? Acredite, confie. Vale muito, muito a pena.